Olá, boa tarde, boas-vindas a todos que nos assistem nesse momento. É um prazer estar aqui para essa mesa de discussão sobre o livro, né, o Tratado de Direito Antidiscriminatório. Para mim é um prazer, especialmente por poder retornar à GV, né, mesmo que virtualmente, é uma escola que também me formou. Então, agradeço muito esse convite para moderar, essa atividade. Meu nome é Natália Neres, eu estarei aqui então com a responsabilidade da distribuição do tempo, do encaminhamento de perguntas e também do encerramento, dessa atividade, que contará com a presença, né, além do professor Adilson, o autor do livro, a presença de três outros professores, o professor Dimitri de Mules, a professora Alessandra Benedito, o professor Tiago Amparo, que se achegarão, daqui a pouquinho. Eu gostaria de começar, então, apresentando cada um, né, apresentando as mini-biografias de cada um dos participantes. E, ao final, antes de passar a palavra, explicar um pouquinho de como vai ser a dinâmica, eu vou dar dois recadinhos mais burocráticos, né, em relação à participação de quem nos assiste, e também o próprio convite que nós fizemos a cada um dos participantes. Bom, começo, então, apresentando o professor Adilson Moreira. O professor Adilson, ele é doutor em Direito Constitucional Comparado pela Faculdade de Direito da Universidade de Harvard, doutor em Direito Constitucional pela Faculdade de Direito da UFMG, com estágio doutoral sanduíche na Faculdade de Direito da Universidade de Yale, Master of Laws pela Faculdade de Direito da Universidade de Harvard, mestre em Direito Constitucional pela Federal de Minas, bacharel em Direito também pela Federal de Minas. Como a gente sabe, né, o professor desenvolve uma série de projetos que envolvem a temática direito constitucional comparado, teorias da discriminação, sociologia do direito, história do direito, direito da família e direito de minorias, né? Dá para entender, então, porque é capaz de, nesse momento, nos presentear com um tratado, né? Professor Dimitri é o nosso professor convidado, né, a comentar a obra do professor Adilson, o primeiro deles. O professor Dimitri de Mules é pós-doutor pela Universidade de Saarland, doutor em Direito pela mesma universidade, mestre em Direito Público pela Universidade de Paris, Sorbonne, bacharel em Direito pela Universidade Nacional de Atenas. Atualmente é professor da Escola de Direito da GV, na graduação e no mestrado acadêmico, e diretor do Instituto Brasileiro de Estudos Constitucionais, né? Entre as suas áreas de atuação estão principalmente o direito constitucional, a teoria do Estado e da ideologia também. Obrigada, professor, pela presença. Já vou falar dos currículos de Alessandra e de Tiago, que nos acompanharão daqui uma hora, mais ou menos, mas assim eles já entram direto para dar suas contribuições. Professora Alessandra Benedito é doutora e mestre em Direito Político e Econômico, especialista em Direito Processual Civil pela Universidade Presbiteriana Mackenzie, em Magistério do Ensino Superior pela PUC de São Paulo. É professora da Faculdade de Direito e Graduação e Pós-Graduação e advogada. É pesquisadora de gênero, de temáticas de gênero, mulher e raça no mercado de trabalho. Membro da Rede de Mulheres Brasileiras Líderes de Sustentabilidade, do Comitê de Mulheres Executivas da Câmara Americana de Comércio de Campinas e coordenadora do Sistema das Relações de Trabalho na OAB de São Paulo. O professor Tiago Amparo também é professor da Direito GV e também da FGVRI, ministra curso de Direitos Humanos, Direito Internacional, Políticas Públicas, Diversidade e Discriminação. É advogado com bacharelado pela PUC, possui mestrado em Direitos Humanos pela Universidade, pelo Central European University, em Budapeste, Hungria, e doutorado pela mesma universidade. Foi pesquisador visitante na Universidade de Columbia, em Nova York, dos Estados Unidos, e também é especialista em Direito Constitucional. Temos então, nessa mesa esses três professores a comentar a obra do professor Adilson. A gente vai distribuir o tempo da seguinte forma: o professor terá 30 minutos para uma exposição mais geral sobre a obra. O professor Dimitri terá 20 minutos para os seus comentários e os demais professores 10 minutos, né? É importante dizer que as manifestações expressas, né, pelos integrantes
dos quadros da FGV e pelos convidados, né, nos eventos de transmissões online. Representa exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV, né? E reiteramos que todos aqui presentes concordarem em participar desse evento de forma espontânea, autorizam o uso de imagem e transmissão, que ficará disponível nos canais oficiais da FGV. E bom, para que cada um de vocês que estão nos assistindo nesse momento possam participar, é possível enviar suas perguntas a partir de um link que está aqui mesmo na tela do YouTube, do Slido. E aí, nesse momento, é só clicar na descrição, né, nesse link que está na descrição do vídeo, e encaminhar as suas perguntas, que aqui, pela moderação, eu encaminho para a mesa oportunamente, nos 20 minutos finais da nossa atividade. Então, sem mais delongas, eu gostaria de mais uma vez agradecer por essa oportunidade de estar aqui, aprender um pouco mais, e passo a palavra, então, para o professor Adilson. Boa tarde para todas, todos e todes. Em primeiro lugar, eu quero agradecer o convite da FGV para falar sobre a minha obra nessa prestigiada instituição de ensino. Estou muito feliz de poder participar deste evento, debater o meu trabalho com pessoas que têm sido interlocutores muito importantes para o desenvolvimento da minha produção acadêmica, professor Dimitri de Moles, professor Tiago Amparo, professora Alessandra Benedito. É também um prazer estar aqui nessa mesa com Natália Neres, pessoa que eu tenho acompanhado, cuja carreira eu tenho acompanhado com muito interesse, estive presente na banca de qualificação. Produziu um trabalho muito belíssimo, que eu também tenho o prazer de ter aqui na minha biblioteca. E, mais uma vez, eu estou muito contente em saber do interesse da minha obra, em particular, não é? Desta instituição, na discussão da minha obra por essa instituição. E, obviamente, muito mais do que isso, o interesse da comunidade acadêmica da FGV pelo tema que esta obra trata, que é o direito antidiscriminatório. Bem, o direito antidiscriminatório é um ramo do direito constitucional que tem como objetivo central criar parâmetros para a efetivação do sistema protetivo de direitos presente no nosso ordenamento jurídico. E, enquanto tal, o direito antidiscriminatório trata das relações estruturais de dois temas fundamentais: teorias de igualdade, o princípio da igualdade, e também a discriminação. Como, não é dito, o direito antidiscriminatório procura estabelecer parâmetros para a efetividade do sistema protetivo de direitos presente no nosso ordenamento jurídico. E a efetivação desse sistema protetivo enfrenta uma série de obstáculos. O primeiro, como não poderia deixar de ser, é o fato de que, embora nós vivamos em uma sociedade que professa o compromisso com uma cultura democrática, o caso de várias outras democracias liberais ao redor do mundo, as hierarquias sociais são também fenômenos presentes em todas elas. E foi exatamente por isso que nós observamos ao longo do desenvolvimento do constitucionalismo moderno, principalmente nas últimas 6 décadas, o aparecimento de uma série de legislações que têm como objetivo proteger grupos minoritários ou vulneráveis. O aparecimento dessa legislação no plano nacional, no plano internacional, decorre de uma série de fatores, não é? Movimento desses grupos, lutas por direito, não é?
minorias raciais, minorias sexuais, mais recentemente pessoas com deficiência. Outros movimentos também são importantes, como idosos, crianças e adolescentes. E, portanto, hoje nós temos no plano interno, no plano internacional, uma legislação considerável que destinada à proteção desses grupos. Mas a existência dessa legislação não significa necessariamente que esses direitos, que os direitos nela consagrados sejam realmente efetivos, que eles também tenham, não é, a capacidade de efetivamente transformar práticas sociais. E é exatamente por isso que uma das preocupações do direito antidiscriminatório é a reflexão sobre a igualdade. Porque se de um lado nós observamos o aparecimento de um número de legislações cada vez maior que procuram proteger grupos minoritários, por outro, nós ainda temos uma cultura jurídica baseada na ideia de que o objetivo principal do princípio da igualdade é a proteção do indivíduo. Nós vivemos em democracias liberais, isso significa que o liberalismo, que é um tipo de filosofia política, de perspectiva interpretativa, de compreensão da igualdade, parte do pressuposto de que os indivíduos existem fundamentalmente como, que as pessoas existem fundamentalmente como indivíduos, como unidades, e que os direitos existem para proteger pessoas e indivíduos. Obviamente, esta perspectiva da igualdade foi sendo também questionada em função de outro elemento importante do direito antidiscriminatório, que é a produção acadêmica. Nós observamos ao longo das últimas décadas o um número cada vez maior de membros de minorias, não é, raciais, sexuais, etc., dentro dos meios acadêmicos, e com isso também uma discussão muito mais ampla sobre quais são os propósitos das igualdades, do princípio da igualdade. Então, nós temos as mulheres, os negros, os homossexuais, transexuais, questionando a ideia de que igualdade é um princípio de justiça baseado na ideia de tratamento simétrico. Desde a década de 40, desde a década de 70 nos Estados Unidos e em vários outros lugares do mundo, mais uma vez, em função da reflexão, da mobilização política e intelectual de grupos de minorias, nós temos a ideia de que a igualdade tem um propósito importante, que é a promoção da emancipação de grupos tradicionalmente discriminados. E também nós podemos observar outro desenvolvimento extremamente relevante, tanto no plano acadêmico como também na mobilização política, que é uma reflexão sobre o que é a discriminação. Quais são as diferentes manifestações da discriminação? E nós podemos ver, então, o aparecimento de diferentes teorias de discriminação, de gerações de teorias de discriminação. Discriminação direta, indireta, interseccional, organizacional, entre outras. E cada uma dessas teorias representam contribuições relevantes para nós oferecermos, apresentarmos elementos para a efetivação desse sistema protetivo de direitos, que não pode nem basear-se exclusivamente numa compreensão da igualdade como tratamento simétrico, nem em uma forma de discriminação que parte do pressuposto que discriminação é apenas um ato arbitrário e intencional de um indivíduo específico contra outro. Portanto, o direito antidiscriminatório é mesmo um projeto de transformação social. Ele procura criar os elementos para o processo, para o sistema protetivo,
que é também um sistema que objetiva a transformação das relações sociais, mais especificamente, a criação de uma democracia substantiva, pluralista e substantiva entre nós em sociedades democráticas. Eu começo, então, o meu livro falando sobre o que é o direito antidiscriminatório. Quais são os princípios, os parâmetros que regulam o direito antidiscriminatório? E com isso, e exatamente por isso, eu vou fazer as relações entre direito antidiscriminatório e o princípio do Estado de Direito, do Estado Democrático de Direito, com o princípio democrático, com o princípio da separação dos poderes. Eu também exploro a fundamentação política, a correlação entre direito antidiscriminatório e princípio democrático. Eu também exploro as dimensões antropológicas, não é? A fundamentação antropológica. Como é que nós devemos compreender este ser, não é, que pretende, que tem, não é, que cujo objetivo é ser protegido. Quem é o ser humano e que elementos, que esferas das nossas vidas pretendem, não é, precisam ser protegidas. Eu também demonstro, no primeiro capítulo, mais uma vez, quais são o que são normas antidiscriminatórias, quais são as particularidades dessas normas e também os obstáculos que o direito antidiscriminatório, enquanto campo de reflexão, enfrenta. O segundo capítulo do livro, que é um dos mais extensos, começa com uma reflexão sobre a igualdade. E eu tive a preocupação de não expor diferentes teorias de igualdade. Como o direito antidiscriminatório é um campo que tem sido construído a partir, não é, da reflexão teórica, da experiência política de diferentes segmentos sociais, eu procurei explorar as diferentes dimensões da igualdade antes de falar sobre teorias da igualdade. Então, eu começo falando da igualdade como a da dimensão lógica da igualdade, da dimensão jurídica, política, moral e também da dimensão diferenciativa da igualdade. E é importante nós mencionarmos isso porque o direito antidiscriminatório se torna necessário exatamente porque as sociedades humanas estão permeadas por hierarquias, essas hierarquias são construídas a partir de diferenças reais ou atribuídas, e, portanto, nós precisamos demonstrar que o princípio da igualdade tem essa dimensão diferenciativa, que não se confunde, obviamente, com nenhuma defesa de essencialismo, mas exatamente é uma análise de como esses parâmetros de diferenciação são construídos, como eles se tornam legalmente diferentes e por que o direito deve operar exatamente para atenuar, para eliminar a forma como hierarquias sociais são produzidas. E, após isso, eu vou falar sobre teorias de discriminação, mas não é como eu não gosto de reproduzir o que todo mundo já disse. Eu vou apresentar neste livro, neste capítulo, além das concepções de igualdade formal, material, eu também me interesso, novamente, em trazer concepções que foram desenvolvidas por grupos minoritários. Então, eu quero falar sobre a dimensão expressiva da igualdade. Isso é um ponto importante para nós analisarmos os processos de diferencial, especificamente o papel do direito na produção dessas diferenças, na produção de estigmas.
eu vou falar também sobre teorias complexas de igualdade, como a teoria proposta pelo professor Amartya Sen, a teoria da igualdade relacional, que tem me influenciado de maneira significativa os meus escritos, a teoria da professora também Nancy Fraser, que é uma feminista extremamente influente. O capítulo seguinte faz uma análise histórica sobre o princípio da igualdade. Posteriormente, eu estou interessado em discutir um tema que nunca aparece ou raramente aparece em escritos jurídicos. A obra do professor Dimitri de Moles é uma das poucas exceções, que é uma análise sobre o que é um critério de tratamento diferenciado. Qual é a natureza jurídica dos conceitos de raça, de sexo? De onde surgem essas diferenciações? E qual é a lógica delas dentro, não é, do processo de controle de constitucionalidade? Então, o que é a raça? O que é o sexo? O que é a sexualidade? Esses termos designam apenas identidades, mas, se for, como o direito se apropria disso? E como o direito vai utilizar essas categorias para tratar o problema das desigualdades sociais? Partindo dessa preocupação, eu desenvolvo, no capítulo seguinte, uma nova proposta de interpretação da igualdade, não é? Obviamente, eu vou olhar, vou falar sobre princípios tradicionais da razoabilidade, da proporcionalidade, mas como eu já tinha argumentado na minha obra Pensando como um Negro, ensaio de hermenêutica jurídica, eu não creio que esses princípios sejam suficientes para nós levarmos adiante o projeto de transformação social presente no nosso ordenamento jurídico. E ali eu proponho, não é, uma hermenêutica do oprimido. Então, essa hermenêutica, ela, mais uma vez, eu vou procurar incorporar as críticas feitas pelo movimento feminista, pelo movimento negro, pelo movimento LGBT, vou incorporar isso a essa ideia desse processo de como nós devemos interpretar normas jurídicas. E, mais uma vez, como eu argumentei na minha obra sobre hermenêutica negra, os princípios da cidadania racial, da cidadania sexual, devem ser vistos como parâmetros substantivos de interpretação. Nós devemos levar em consideração essas diferentes dimensões da igualdade. A dimensão lógica, jurídica, moral. Então, por exemplo, quando eu estou analisando um caso de injúria racial, não é, que se apresenta como um tipo de piada, uma coisa que eu preciso levar em consideração não é simplesmente, não é, olha, se houve ou não o animus injuriandi, se o sujeito teve ou não a intenção de ofender, etc. Eu preciso fazer algumas perguntas importantes, como, por exemplo, o que significa tratamento justo neste caso? Então, a dimensão moral da igualdade nos dirá que um dos objetivos do sistema protetivo de direitos é a garantia da mesma respeitabilidade social. Então, uma piada pode ser racista, pode configurar o crime de injúria racial e, em função disso, esse sujeito deve ser punido por isso. Bem, os próximos capítulos compreendem a maior parte do livro, são cerca de 12 capítulos que vão falar sobre diferentes teorias de discriminação. E eu começo falando sobre o que é a palavra discriminação.
qual é o sentido originário do termo discriminação e quais são os sentidos que esse termo foi incorporando ao longo dos últimos 150 anos. Hoje nós sabemos que a palavra discriminação tem uma carga moral significativa, ela descreve tratamentos desvantajosos que impactam principalmente grupos minoritários, o que é contrário ao objetivo do direito antidiscriminatório, desse campo do direito constitucional, que tem como propósito diminuir as diferenças entre os diversos grupos sociais. Neste capítulo, que eu falo sobre as definições e propósitos e dimensões da discriminação, eu estarei preocupado em falar da dimensão política, da dimensão jurídica, da dimensão cultural, e é por isso que eu vou recorrer à filósofa Djamila Ribeiro, à escritora Joyce Bert, eu também vou recorrer ao trabalho de autoras que falam sobre epistemicídio, como Sueli Carneiro e outras, para mostrar como se dão os processos de legitimação cultural dos vários processos de discriminação, não é? Filósofa Djamila Ribeiro fala bastante sobre a questão do lugar de fala e de como as pessoas utilizam lugar de poder para poder para desacreditar, não é, deslegitimar lutas por opressão, etc. Eu também vou falar sobre estudos recentes que trabalham o conceito de justiça epistêmica, ou seja, como as diversas hierarquias presentes, inclusive no meio acadêmico, também operam como um obstáculo, não é, à presença, divulgação de outras formas de epistemologia e tal. O próximo capítulo é um capítulo que eu gastei muito tempo estudando, escrevendo, é um capítulo sobre a psicologia social da discriminação. E a presença deste capítulo nesta obra demonstra um aspecto extremamente relevante do direito antidiscriminatório, que é o seu caráter interdisciplinar. Porque se nós estamos falando sobre teorias de igualdade e também sobre teorias de discriminação, nós estamos falando sobre processos sociais. Processos sociais complexos, cuja natureza, cuja compreensão transcende, não é, quaisquer parâmetros ou teorias jurídicas. Nós, do direito, estudiosos do direito anticonstitucional, antidiscriminatório, precisamos estar em diálogo com a psicologia, com a sociologia, com a filosofia, com a ciência política para isso. Este capítulo, ele foi escrito a partir, fundamentalmente, de estudos recentes da psicologia cognitiva. Eu também sou psicólogo, durante boa parte da minha graduação, na verdade, durante toda a graduação, eu estudei psicologia social e a psicanálise, mas fui para os Estados Unidos e, né, o professor Dimitri sabe o que acontece quando as pessoas vão para os Estados Unidos, elas ficam contaminadas, não é, por aquele, pelas ideologias prevalentes na época. E já há muito tempo a psicologia cognitiva é uma forma privilegiada de compreensão do comportamento humano e especialmente de como o processo cognitivo, não é, da discriminação opera. Então, neste capítulo, eu vou falar sobre, eu começo falando sobre isso, como os seres humanos pensam, como os seres humanos raciocinam, o que são esquemas mentais. E a partir desses estudos da psicologia cognitiva, mas também da teoria psicanalítica, eu vou falar sobre o que são estereótipos,
o que é preconceito, sobre a dinâmica cultural dos estigmas. Tá? Mais uma vez, eu também estarei interessado em analisar como estigmas são utilizados discursivamente, não é, para reproduzir formas de estratificação social. Os capítulos seguintes falam sobre, primeiro, a discriminação direta, primeira geração, da primeira teoria, da primeira geração de teorias de discriminação. Depois, a discriminação indireta. Há um capítulo muito longo sobre a discriminação interseccional e também a discriminação multidimensional. A primeira celebra, fala da relevância da consideração da intersecção entre raça, sexo e classe. A outra vai falar também da necessidade de nós considerarmos a sexualidade como um parâmetro, não é, a homofobia também como um sistema de dominação social, da mesma forma como o racismo e o sexismo. Eu estou interessado também em falar sobre a discriminação organizacional, como processos de discriminação operam nas corporações. Então, eu falo sobre o que é discriminação racional, discriminação estética, racismo recreativo, temas que possivelmente serão objeto de um capítulo específico em edições futuras. Há um capítulo também grande sobre processos de estratificação social, que junto com o capítulo final sobre direito antidiscriminatório e princípios para políticas públicas são relevantes para nós analisarmos questões, por exemplo, como direito e desenvolvimento, direito antidiscriminatório e direito ao desenvolvimento. Eu não creio que um tema possa ser analisado separadamente, independentemente do outro. Na parte final, eu anuncio qual será o tema qual será o tema da minha próxima obra, que se chama Por que os Seres Humanos Sofrem? Uma teoria psicológica dos direitos humanos. E neste capítulo, em um dos capítulos finais, eu vou falar sobre os custos psicológicos da discriminação. Eu abordo o tema das emoções raciais, do trabalho emocional. Há um outro grande capítulo sobre governança corporativa, compliance e direito e antidiscriminação. Eu tenho atuado nessa área de direito antidiscriminatório, não é, de compliance de discriminatório, então eu tenho refletido, escrito, por isso, essa é a obra, né? o meu trabalho escrito mais elaborado sobre esse tema. Não há como nós falarmos sobre compliance e governança corporativa sem falarmos também sobre discriminação. E eu encerro o livro falando sobre retentando responder, isso também é um capítulo que certamente eu aumentarei, que não é responder a pergunta por que é errado discriminar. E um dos motivos pelos quais nós devemos fazer todo o possível para evitar a discriminação, eliminar tratamentos discriminatórios, ou seja, desvantagens entre as pessoas, é porque a discriminação, quando praticada em larga escala, como é exatamente o caso do Brasil, representa um déficit democrático, um déficit civilizacional, impede a construção de uma verdadeira democracia, impede o desenvolvimento de uma nação, cria divisões, cria obstáculos à construção de uma cultura republicana entre nós. Mais uma vez, muito obrigado pela possibilidade de expor os temas centrais da minha obra e também de poder
discuti-la com intelectuais de primeira grandeza. Obrigada, professora Dilson, pela exposição. De fato, ela nos instiga bastante, dá muita vontade de lidar com essas 800 páginas com muito cuidado e com muita atenção e utilizar mesmo nos nossos estudos. Obrigada também pelo respeito ao tempo, foi exatamente a meia hora. Vou passar então a palavra para o professor Dimitri, que terá 20 minutos para fazer comentários. Perfeito. Boa tarde a todas e a todos. Se vocês não estiverem me ouvindo bem, por favor, avisem. Se discordarem de mim, por favor, avisem também. Façam um não, assim, uma coisa desse tipo. Então, queria agradecer a possibilidade de dialogar mais uma vez, não apenas sobre um tema de extrema relevância. Vou tentar justamente explicar do meu ponto de vista, mais de advogado, de professor de direito, porque eu acho isso tão importante, mas principalmente ter a felicidade de mais uma vez discutir com o professor Adilson, que de maneira quase que anual nos oferece obras de enorme relevância. Como ele disse, sem nenhuma falsa modéstia, eu concordo plenamente, escrevendo coisas absolutamente originais. Então, isso é algo instigante que me deixa feliz desde o mês de dezembro que saiu a obra dele. É muito comprida, eu procurei ler de várias maneiras, fiz anotações. Então, existem vários recortes possíveis. Eu vou começar apresentando o meu ponto de vista naquilo que eu considero o mais importante. Então, aquilo que eu considero mais importante, depois a doutora Natália, que aliás é um prazer revê-la novamente, após uns 2 anos ou mais na FGV, discutindo junto sobre questões de teoria do direito e de direito constitucional. Ela produziu uma obra, como o professor Adilson disse, muito relevante sobre a atuação do movimento negro na Constituição. Eu, na minha publicação que mais recente, que ainda não foi publicada, sobre igualdade, o livro, estou me referindo à sua dissertação, que realmente traz dados muito relevantes e deixa no final até aquela, digamos assim, aquela certa tristeza, digamos assim, apesar de toda a efervescência, porque a Constituição de 88, acho que até a senhora é um pouco bonzinha, se me permite uma leve crítica, a Constituição de 88, porque a Constituição não se refere ao, digamos, se não usa a palavra negra e negro uma única vez. Isso, em um país como o Brasil, é algo que, entre tristeza, escândalo, indignação, mas não vou entrar nesse lado, porque nós não estamos falando de direito constitucional, então, para dizer que é um prazer estar com vocês aqui, e começar de imediato, aí, a depender do tempo, outros colegas têm compromisso de ensino, então a nossa mesa está um pouco movimentada. Eu vou começar falando e a professora Natália me interrompe quando o meu tempo, a minha contribuição for esgotada. Então, o primeiro ponto, que é um ponto muito simples, mas é um ponto muito relevante, é o fato de que o direito constitucional brasileiro quase que silencia sobre o direito à igualdade. Se nos formos com uma pesquisa mais simples, a mais primitiva, verificar o que foi escrito sobre propriedade no direito constitucional, mas poderíamos pensar em outras áreas, o que foi escrito sobre propriedade, o que foi escrito sobre liberdade, uma profusão de escritos sobre o último detalhe do direito de associação, do direito de greve, que são importantíssimos, do direito da liberdade de expressão, que parece que é o grande problema do país, é um grande problema, mas não é o único problema. Então, se nós formos fazer essa análise quantitativa sem pensar sobre o direito à segurança, a palavra segurança está em todas essas bocas. Então, o direito à igualdade, estou fazendo uma análise muito simples, mas para mim estruturante, estrutural e crucial. Então, o artigo 5º da Constituição enuncia 4 direitos fundamentais. A irmã pobre desses direitos é a igualdade. Nós temos um livro do professor Bandeira de Melo, dizer opúsculo seria até muito chamá-lo, porque tem 50 páginas dos anos 70, antes do professor Adilson nascer, e desde então não foi escrito, eu digo isso com muita assim, tranquilidade e certeza, nada relevante sobre o princípio, sobre o direito à igualdade do ponto de vista do direito constitucional. Há uns os outros escritos. Nos últimos anos tivemos um movimento louvável de tratar da igualdade e de relacionar ela com o que mais importante existe, a ideia da discriminação. Então, nisso, professora Dilson, ou seja, digamos, dentro desse silêncio sobre a igualdade, que nos últimos anos foi quebrado de maneira
digamos assim, sistemática, é sempre em expansão, ou a professora Dilson tem um movimento, tem uma posição crucial pela originalidade, a completude e o número de escritos que ele dedicou a esse tema. Não, ele utiliza o termo igual e discriminação com preferência nas suas publicações, outros termos, mas é evidente que, de que ele está falando constantemente sobre o direito à igualdade. Então, feita essa consideração, quer dizer, não é um livro sobre um dos 80 direitos fundamentais, que às vezes escuto pessoas dizendo, mas a Constituição, o artigo 5º tem, sei lá, 80 incisos. Não se trata disso, de eu dedicar 2 anos da minha vida a falar sobre o direito à identificação criminal dos presos. É algo relevantíssimo. Mas é um detalhe. Agora, a igualdade não é um detalhe, evidentemente, aí não preciso perder mais de 30 segundos para falar sobre isso. O tema crucial relacionado com aquilo que tanto no livro está, como o professor destacou, a ideia de uma transformação social. A Constituição de 88 tem uma característica, e se tem uma característica que está sendo ignorada, esquecida, oprimida, literalmente, é a característica da transformação social. Desde o começo até o fim, o artigo 3º, não sei se alguma pessoa do atual governo lê o artigo 3º da Constituição, imagino que não, e está pulsando da ideia da transformação social. Não foi feita para manter a minha propriedade, para manter a minha liberdade de expressão, foi feita para transformar a sociedade. Então, tem uma espécie de um tripé de convergência entre discriminação e transformação e igualdade, como o símbolo que eu vejo no caput do artigo 5º, essa é a problemática que deveria ter nos interessado muito mais, até para tirar, daí falando um pouco mais do nosso curso na FGV, da ideia do desenvolvimento, tirando um aspecto mais técnico, mais, digamos assim, de detalhe do desenvolvimento, e pensar de que isso não pode ocorrer, nenhuma forma de desenvolvimento pode ocorrer sem termos a centralidade da ideia de uma igualdade transformadora. Eu uso o termo com certa precaução, porque alguns autores falam de igualdade transformadora como algo específico, mas eu estou usando na sua, digamos assim, na sua literalidade. Trata-se de pensar na transformação do país com a igualdade. Então, dito isso, que seria o meu primeiro ponto, a relevância de um tema que, por coincidência, aqueles que o professor Adilson chama de juristas brancos esqueceram por 30 anos na Constituição, passo no segundo tema, que seria central no livro, no último livro, digamos assim, nessa extensão, nessa densidade, nessa riqueza de informações, o fato de que, novamente, eu não tenho muita dificuldade em afirmar isso publicamente, repetir e defender, esse livro está trazendo a consolidação do direito antidiscriminatório no Brasil. A partir desse ponto, porque quem está nos assistindo deve até fazer uma pergunta muito simples. Eu, na minha faculdade, não estudei direito antidiscriminatório. E, tirando um ou outro curso específico, pontual, fiz um levantamento recente no Brasil, isso não faz parte do currículo. Imagino que, se eu for em várias faculdades perguntar às pessoas, os coordenadores, e aí, depois do livro do Adilson, você vai publicar o direito, vai ensinar o direito antidiscriminatório? A grande maioria vai com sinceridade, isso é um ponto importante, vai dizer, o que é isso? Não sei. Eu não tenho... Eu sou contra a discriminação, eu sei de que existem iniciativas, mas direito antidiscriminatório, eu não sei o que é isso. Eu não sei que lugar vou atribuir. Então, o livro do professor Adilson está dando isso para mim. Digamos assim, faz jus ao título. Não é fácil. É fácil qualquer um publicar um livro, como aqueles livros que adoro no aeroporto, vende autoajuda. Parece que, se você fizer um passeio pela livraria, você vai resolver todos os seus problemas. Tudo que eu preciso na vida, felicidade, amizades, namoros, dinheiro, formação, tudo está naquela prateleira de autoajuda. Então, é fácil escrever um título. Leia o livro do professor Dimitri, com isso você vai conquistar a felicidade eterna. É difícil, e isso a importância dessa obra que estamos vendo assim, conseguir apresentar, estava dizendo, a completude, a densidade, independentemente se eu discordo na página 39, na nota de rodapé 40, ou nesse ou no outro detalhe, essa completude dizendo, olha, o direito discriminatório é isso. Você pode continuar ensinando. E aí queria, nesse aspecto, indicar alguns elementos em duas linhas diferentes. Em primeiro lugar,
antes de o meu ponto 3 seria um pouco comentar elementos que estão no livro, estiveram presentes na fala do professor Adilson, sobre, digamos, se uma concretização, uma definição, uma caracterização melhor do direito antidiscriminatório. Mas antes disso, eu queria apresentar um ponto que me parece que deve ser crucial e deveria estar presente em todos os debates. No direito, estamos acostumados a pensar que foi criado um novo ramo do direito quando surge um novo problema. Surgiu, não sei, houve aviação, surgiu o direito aeroportuário, o direito do transporte aéreo. Houve viagem no espaço, surgiu o direito espacial. Em outros casos, nós temos criação de ramos do direito em razão da autonomização de um campo. Todo mundo sabe que do direito civil, há décadas, quase um século, saiu o direito do trabalho. O direito do consumidor separou-se do direito civil há, não sei, 30, 40 anos. O direito antidiscriminatório, isso me parece que seria um ponto que nós deveríamos, professor Adilson, que nós estamos ouvindo, pensando, pensar até em organizar debates mais profundos, mais específicos. O direito antidiscriminatório, para mim, tem uma característica única, que vou resumir, eu falo no meu livro sobre isso, como direito agonístico. Um direito do conflito, um direito da discordância, um direito da briga. Eu costumo citar aquela frase do Freud, que alguém pode interpretar mal, mas diz a lenda de que quando Freud, com seu humor e sua cultura, chegou nos Estados Unidos, olhou para Nova York, lá, a Estátua da Liberdade, etc., olhou e disse: "Eu estou trazendo para vocês a peste, porque eu estou trazendo para vocês o inconsciente. É aquilo que vocês estão tendo, vocês não sabem que estão tendo." Então, não vou acusar o professor Adilson ou elogiar que ele está nos trazendo a peste. Mas eu vou dizer, nesse sentido muito nobre freudiano, de que o direito antidiscriminatório está trazendo, não uma, digamos assim, um anexo de um novo direito. Oba, eu nunca tinha pensado que havia direito, não sei, da infância, agora existe. Nem apenas uma qualificação melhor, uma consolidação diversa de uma área existente. Sempre o consumidor, bem ou mal, conseguia lidar, reivindicar os seus direitos. É melhor ter o código, mas a mudança, até todos os direitos sociais, na minha compreensão, são, digamos assim, algo calmo, algo tranquilo, algo quase que pacífico. Eu possuo o direito à educação, eu vou fazê-lo valer. Ótimo. Mandado de segurança, mandado de injunção, funciona. Agora, o direito antidiscriminatório, sobre isso, a professora Natália, se me desse 5 dias, eu poderia falar melhor sobre esse ponto. O direito antidiscriminatório, que eu chamo de agonístico, diz respeito ao fato de que não apenas não há concordância sobre a sua exata qualificação. Disse a professora Dilson, eu vou falar a seguir, que é direito constitucional. Poderíamos discutir se é um direito constitucional ou não é, mas o cerne desse direito é justamente a briga, o incômodo. Nós tivemos recentemente, entre milhares de outros exemplos, a ideia de que é uma grande loja de comercial, de uma Magazine Luiza, quis contratar estagiários negros, ou seja, pessoas no inferior escalão da hierarquia, precários, temporários, mal pagos. Houve um incômodo quase nacional, inclusive a própria Defensoria do Estado ficou tão incomodada porque algumas crianças digamos assim, pós-adolescentes, por 2, 3 meses, iam receber um salário absolutamente modesto para fazer um estágio, que eles deveriam ser negros. Então, imagina se amanhã sair uma emenda constitucional dizendo: a partir de hoje, todos os ministros do Supremo Tribunal Federal vão ser negros por 200 anos, porque nos últimos 200 anos houve apenas um, talvez dois ministros negros. Então, imagine dizendo: a partir de agora, coloque na Constituição. É a famosa provocação da ministra Ruth Ginsburg para 200 anos termos mulheres juízes na Suprema Corte, que começa como algo para pensar, uma provocação de pensamento, mas não deixa. Então, resumindo, estou dando esses exemplos para indicar o seguinte: o direito antidiscriminatório, isso nós devemos ter consciência, todo mundo, o livro do professor Adilson traz muito bem, e um direito do conflito, e um direito, adiantando um outro ponto da minha exposição, porque eu já me estendi bastante, aquilo que é um outro elemento fundamental, que é a ideia da relação.
Não se trata aqui de resolver um problema pontual. O professor Adilson disse muito bem, olha, há uma injúria racial. Eu, que sou uma pessoa sem noção, fiz uma piadinha. E injurei uma pessoa. Parece que o nosso direito tradicional vai resolver isso de uma maneira individualizante. Eu, Dimitri, sou uma pessoa boa ou ruim, e vai dar uma resposta indenizando uma vítima, pedindo que eu retire as minhas palavras, ou seja, uma resposta, o direito, de certa forma, o professor Dizon diz isso em várias publicações, tocou um pouco na sua apresentação, algo que não resolve, não atende o problema. Não é eu que, de repente, um dia, como uma mente pervertida, acordei e disse, agora vou fazer piadas com negras e negros. Nem vai se resolver o problema, isso vale em relação à violência contra mulheres e aos preconceitos contra vários grupos, não se resolverá com a individualização. E se eu for preso, inclusive punido por racismo, amanhã uma outra pessoa no meu lugar vai fazer a mesma, aspas, piadinha, e assim por diante. Então, o direito discriminatório, ao apresentar como central a relação, ou seja, o caráter coletivo, e junto ao caráter coletivo, o caráter de relação entre pessoas, no sentido de que aquele espaço que a população negra perde, ou as pessoas não heteronormativas perdem, um outro se aproveita desse espaço. Eu estou aqui, apesar de nunca ter empurrado alguma pessoa negra, provavelmente estou aqui porque professoras e professores negros não puderam ter a minha formação, estarem no meu lugar. Ou seja, juntando, eu saí um pouco, comecei do caráter agonístico de conflito e explicito isso um pouco melhor, falando do caráter relacional e do caráter de, digamos assim, de perdas e ganhos, se me permitem formular assim, do direito discriminatório. Não se trata apenas, como leio às vezes em livros de pouca reflexão de outras autoras e autores, de, olha, vamos melhorar a posição dos negros. Não, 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 não se trata apenas disso. Doutora Natália ganha 3 mil, vamos dar mais R$ 500 para ela em nome da igualdade racial. Se trata de rediscutir relações estruturais, como todo mundo sabe, mas eu digo isso que fora do direito é claro, porque quando vai se montar o próximo litígio, nós devemos ter justamente consciência dessa perspectiva, do fato de que aquela objeção básica, ou daquele famoso estudante branco que diz, olha, eu perdi a minha vaga na Universidade Federal porque um aluno negro entrou. Isso não é uma, digamos assim, um erro ou o fato de que nós esquecemos dos brancos, ou infelizmente o branco paga a conta. É justamente o intuito central desse direito, de repensar, como disse, e estava escrevendo aqui, fazendo uma espécie de um rascunho. Nós poderíamos, então, juntando esses elementos, o caráter de conflito, o caráter relacional, o caráter coletivo, tentar entender, ou me parece bom, está dentro do espírito do professor Adilson, pelo que eu entendo, compreender o direito antidiscriminatório como um lugar em que está sendo discutido, ao mesmo tempo, um conjunto de experiências sociais, de decisões judiciais, de obras legislativas, de esboços de políticas públicas e de reflexões filosóficas sobre o fenômeno da opressão e da exploração. Então, nós não estamos aqui apenas dizendo se eu deveria ficar com a boca calada porque eu sou branco, ou se alguma população negra deveria receber um aumento, mais uma vaga. Estamos discutindo justamente em uma ideia de digamos, de reelaboração de todo um conjunto, começando por uma limpeza, digamos, crítica fundamental daquilo que foi escrito no direito constitucional brasileiro sobre a igualdade. São questões, digamos, se absolutamente e há conceitos não pertinentes, há conceitos que escondem a realidade, há conceitos que tentam legitimar práticas do passado que estão justamente reproduzindo. Então, estava dizendo aí, professora Natália, quando é para a professora Alessandra começar falando, por favor, me avise. Acho que ela não entrou ainda, né? Que eu estou roubando o espaço dela porque ela estava lecionando em outro lugar. Então, eu estava dizendo que, com essas perspectivas, o direito antidiscriminatório está se apresentando como um conjunto de conflitos e de dúvidas. E junto a isso,
se eu tenho mais 3 minutos, queria apresentar mais 2 elementos. O primeiro elemento, disse o professor Adilson na sua fala, mais 2 pontos. Então, disse na sua fala e escreve no seu livro na página 53, de que o direito antidiscriminatório e um direito público faz parte do direito constitucional. Concordo, mas se eu faria uma... E se nós tivéssemos tempo, professora Dilson, outro dia discutir melhor pontos concretos, seria um prazer para mim. Eu diria o seguinte, o direito antidiscriminatório pode ter a sua sede conceitual e normativa na Constituição, mas se expande em toda e qualquer prática do direito. Tanto países como a Inglaterra, em parte os Estados Unidos, com certeza a União Europeia, com a sua obra legislativa, expande esse direito em qualquer assunto. Direito do trabalho, direito da pessoa com deficiência, direito previdenciário, está presente. Então, não estou nem criticando, nem apenas fazendo esse esclarecimento, não estamos falando de algo que está lá, no, digamos assim, no debate mais esotérico do direito constitucional do Supremo, estamos discutindo de algo que, como o professor Adilson disse muito bem, compliance não dá sem direito antidiscriminatório. Então, essa capilaridade, essa ideia de rediscutirmos qualquer prática, aquele famoso exemplo que talvez a doutora Natália tenha mencionado em alguma aula, não sei se foi a senhora, mas ficou gravado na minha cabeça, tem uma pesquisa dizendo que professores de escolas públicas dão mais beijo na cabeça de alunos brancos do que de alunos negros. Não sei quem me disse isso pela primeira vez, mas esse, aspas, detalhe que não está na Constituição, não está na DIN, mas está no dia a dia da escola, em que a professora espontaneamente quer abraçar mais crianças brancas, isso sai estatisticamente, é algo relevante no dia a dia. Então, até o regulamento da escola deveria, ou seja, o direito antidiscriminatório começa pela Constituição, isso é o primeiro ponto, quase estou acabando, e se expande em toda e qualquer prática. Então, não nos convida apenas de mudar práticas, mas de rediscutir sobre aquilo que o professor, vamos supor, do processo trabalhista, vai ensinar sobre a regra beabá dele, recursos, prazos, testemunhas, provas, colocar essa dimensão transformando na famosa dimensão mainstream. Então, isso é uma característica. O último ponto, teria mais 1000, mas terminando a minha intervenção, que é claro no livro do professor Adilson, eu me sinto ao mesmo tempo pouco preparado para falar, porque eu não tenho conhecimentos psicológicos, nem afinidade com essa área, mas eu entendo isso como fundamental. Vou dar a minha limitada compreensão de advogado nesse ponto. Então, as obras do professor Adilson colocam a abordagem psicológica como algo central no direito antidiscriminatório e no próprio direito constitucional. Na sua obra já mencionada, Pensar como um Jurista Negro, a professora Dilson está psicologizando de maneira muito pertinente, muito inovadora, o sujeito do intérprete, que em geral fica oculto. Nos livros lemos, olha, o fulano de tal está dizendo de que, não sei, o artigo 53 da Constituição garante ou não garante. E ninguém psicologiza esse sujeito. Quem está dizendo que o 53 garante A, B, C em termos de liberdade de opinião dos congressistas? Sou eu que talvez tenha relevância, se eu sou, estou dizendo talvez pelo menos, mas no, na ideia de psicologizar isso. O segundo elemento que uma disse, eu não tenho a menor competência e afinidade para poder dissertar com certo conhecimento sobre isso, mas me parece que um convite de nós aprendermos é a necessidade de fazer uma abordagem psicológica da vítima, vou dizer assim, da discriminação, entendendo não apenas como uma pessoa indiferenciada, que um dia, eu uso o exemplo, uma pessoa, não sei, tropeçou na rua e caiu. Pode ser que isso tenha sido culpa da prefeitura ou do cara que arrumou a calçada. Essa pessoa que tropeçou é uma vítima, mas é uma vítima indistinta, indiferenciada do aleatório. Qualquer um, branco, negro, homem, mulher, poderia tropeçar, como qualquer outro pedreiro com maior cuidado poderia ter arrumado a calçada. Então, nós temos essa espécie de vítima. No direito antidiscriminatório, é crucial, eu entendo, repito, sem ter conhecimento específico de teorias e de aspectos psicológicos, tentar entender aquilo que vários autores nos Estados Unidos, mas também o professor Adilson, estão dizendo, a perspectiva da vítima. A perspectiva da vítima não é a mesma da vítima de um ato de racismo ou da tal da piadinha de injúria racial, não é a perspectiva indiferenciada de mim que caí na calçada ou fui atropelado ou não recebi o aluguel no dia certo e que vou lá no tribunal dizendo, olha,
eu machuquei o meu joelho e quero 20, quero R$1.000 como indenização, não é isso? Então, enquanto a perspectiva da vítima é crucial, a perspectiva do intérprete é crucial, um outro elemento que nós deveríamos, e termino, professores e professores, com isso, pensar é o fato de que, na perspectiva da teoria dominante, do jurista branco, falando assim e simplificando, muitas vezes há uma tendência de fazer uma abordagem psicológica do agressor. Dizendo, coitado do Dmitry, quis fazer uma piada. Coitado do Dmitry, o caso Rich nos Estados Unidos, que é um dos mais ricos para ser discutido, sobre a admissão de bombeiros, que para mim é, digamos assim, o teatro do direito moderno resumido em 100 páginas. Coitado do bombeiro branco com sobrenome italiano que estudou dia e noite, era disléxico, e agora vamos tirar o coitado do bombeiro italiano para colocar um bombeiro negro no, como oficial, e assim por diante. Então, nós temos três... Falei muito rápido, um pouco me perdi, mas temos três níveis de uma abordagem psicológica. Do intérprete, que seria o juiz, inclusive, do agressor e da vítima. A minha compreensão seria de ignorar a perspectiva psicológica do agressor, porque ele produz efeitos concretos, tangíveis, e investir na compreensão, e aí mais um dos tantos méritos da obra que estamos discutindo hoje, na perspectiva de uma abordagem psicológica, traço sociológica, como quiserem, etnográfica, do intérprete e daquele que nós chamamos de vítima, que não é uma vítima sem nome, que apenas é negro, mulher ou pessoa com deficiência, mas é uma pessoa com histórico de vida que se resume, talvez, em uma demanda simples. Eu quero receber, não sei, passagem gratuita no ônibus. Não é uma demanda banal como a minha de me incentivar porque o meu joelho doeu. Então, fiz algumas indicações que se resumem no fato de que, com a obra do professor Adilson, o direito antidiscriminatório se consolida no debate brasileiro, está apto, maduro para ser ensinado nas faculdades, deveria ser ensinado com base nessas ideias, mas, ao mesmo tempo, nada nos diz de que isso é algo tranquilo, apenas um acréscimo, um tal de curso de especialização, já que eu sou um jurista perfeito, agora vou dedicar 2 meses para aprender isso. É a capilaridade, é a necessidade de um repensar de qualquer prática, inclusive a prática, se eu devo abotoar essa minha camisa ou não, provavelmente alguém poderia problematizar isso dizendo qual é o recado, dei um detalhe absolutamente insignificante, qual é o recado e quais são as condições sociais que me fazem ter uma camisa com um botão, uma camisa branca, ou poder entrar ou não entrar em uma faculdade. Mas, mais, muito obrigado pelo convite, só falei um pouco mais porque os colegas estavam ocupados dando aula em outros lugares. Muito obrigado, professora Natália. Obrigada, professor Dmitry. Queria dar as boas-vindas à professora Alessandra, ao professor Thiago também. É, eu não expliquei antes, mas exatamente isso, né? Eles estavam num momento de aulas, então nem de longe foi um desrespeito às falas anteriores. É, queria passar, então, vocês já foram apresentados, eu logo apresentei vocês no começo, mini-biografias, então não precisa. Aproveitem bem seus 10 minutinhos, então, e eu vou passar primeiro a palavra para a professora Alessandra. Olá, boa tarde a todos, a todas e todes. Eu gostaria de dizer que é um imenso prazer, professora Natália, estar aqui e com esse amigo fabuloso que é o professor Adilson, pessoa na qual cumprimento a todos os professores e a todos os membros aqui da nossa mesa virtual. Não é? Professor Adilson, é sempre uma honra e, ao mesmo tempo, é um motivo de chega a nos tomar o coração tratar de uma obra que eu sei o quão especial ela é e o quanto ela é a obra da tua vida, né? E não só uma obra da tua vida, mas também uma possibilidade para o direito brasileiro repensar a questão da própria discriminação e repensar, para além da discriminação, o que, que isso significa. E aí o professor Dmitry terminou a fala dele falando da questão do quanto isso precisa fazer parte do nosso processo de ensino-aprendizagem, e eu acho que é muito interessante observar
que além de fazer realmente parte do nosso ensino-aprendizagem dentro das faculdades, e não só apenas dentro das faculdades de direito, mas em todos os lugares onde houver a possibilidade de discutir a questão da discriminação e o impacto desse processo discriminatório sobre a vida dos grupos minorizados, o senhor traz nessa obra, e eu acho que isso é a essência desse tratado antidiscriminatório, uma perspectiva que é uma perspectiva de olhar a questão do processo discriminatório e os impactos desse processo discriminatório por diversas vertentes. E que, por diversos caminhos, o quanto esse processo que exclui, que coloca as pessoas à margem, o quanto esses caminhos de tantas curvas e, às vezes, ignorados dentro de todo o processo de olhar como é que a discriminação se consolida a partir da perspectiva, que é a perspectiva da sociedade brasileira, o quanto isso impacta. Ao ler a sua obra, tem um capítulo que fala de governança e que fala de compliance, e, sinceramente, eu fiquei completamente encantada com a possibilidade de olhar a possibilidade do teu olhar na hora de construir a perspectiva, que é a perspectiva da responsabilidade da empresa e da responsabilidade daquele que explora a atividade econômica, mas olhando para essa perspectiva, a partir de uma perspectiva muito mais ampla do que geralmente as obras que a gente tem escrita falando sobre discriminação se colocam. Quando o senhor escreve e o senhor vai no artigo 170 e depois vai colocando que, ok, a ordem econômica permite a exploração por meio do princípio da livre iniciativa, que essa livre iniciativa ela está ligada a um outro princípio, que é o princípio da propriedade privada, mas que deve ser feito pontualmente uma observação de que, como contraponto, ok, você pode explorar a atividade econômica, mas você também deve primar por justiça social, você deve primar por consolidação de cidadania, você deve primar por consolidação daquilo que a gente chama de dignidade da pessoa humana. E quantas vezes, né, nas nossas aulas do curso de Direito, desde o momento em que a gente adentra a faculdade até o término do mais longínquo processo de formação, a gente vem discutindo os impactos desse princípio, que é o princípio da dignidade da pessoa humana. E aí, pensando nisso, e eu acho que é um dos aspectos que mais me chamou a atenção, entre tantos outros, que constitui essa belíssima obra que vem para a gente como uma aula e como uma possibilidade de repensar o direito antidiscriminatório, de criar outras bases para poder pensar como esse direito antidiscriminatório pode se consolidar. O que mais me impactou nesse momento em que a gente vê as organizações privadas tentando pensar como é que elas fazem para poder instituir programas que sejam efetivos e que possam gerar a inclusão desses grupos minoritários, e ainda fazendo isso com tanta dificuldade, e às vezes dificuldades por desconhecer tecnicamente como fazer o procedimento, e às vezes dificuldade por não se compreender enquanto ator responsável por esse processo de mudança, e ao mesmo tempo em um tempo em que a gente tem cada vez menos políticas públicas e menos políticas de ações afirmativas tratando sobre o tema, uma vez que a gente tem percebido um enfraquecimento da ideia de políticas públicas, de políticas afirmativas que olhem para a perspectiva que é a perspectiva desses grupos minoritários. Eu pesquiso a ideia de mercado de trabalho, e eu acho que quando a gente fala de mercado de trabalho, quando a gente fala de quem explora a atividade econômica, a gente precisa olhar com muita atenção para o seu tratado e para essa construção, e para a partir da construção que o senhor faz por meio das pesquisas, por meio da exploração de obras que estão ligadas à economia, à própria economia do trabalho, à sociologia, à psicologia, conseguir, por meio da sua obra, garantir que outras pessoas expandam esse processo reflexivo e impactar dentro das organizações essa perspectiva de que é responsabilidade social e que, na verdade, é responsabilidade social e mais do que isso, isso é contrapartida, que isso é contrapartida para garantir uma sociedade que seja uma sociedade mais com um perfil de evolução e uma sociedade que seja pontualmente mais justa para além das barreiras que a gente vem convivendo com elas. Para além disso, eu acho que comentar do tratado, eu disse, eu acho que é um desafio sem igual, mas quando o professor Adilson, ao longo do tratado, vai passando por todas as formas
de discriminação e explicando para a gente, na verdade, o quanto todo esse processo discriminatório ele pode ter diversas facetas, né? Porque quando a gente, o professor Adilson tinha uma outra, ele tem uma outra obra que é o que é discriminação, que eu acho que já nos deu uma introdução e uma introdução valiosíssima do que é discriminação para além do fator limitador que a gente tinha nas obras que tratavam de discriminação. E quando ele faz isso no tratado antidiscriminatório e ele faz isso disseminando, na verdade, cada um dos pontos do que é esse processo discriminatório, como é que ele pode impactar nessa perspectiva de garantia da desigualdade, de evolução da evolução dessa igualdade e dos critérios de proteção, né, e proteção que está na Constituição, mas que para além de aparecer na Constituição, ele deve aparecer no processo de interpretação, ele também por meio da obra, ele nos dá os sentidos e as dimensões do quanto esse processo discriminatório pode impactar e qual que é o caminho para a transformação. Eu acho que professor Adilson, o que eu tenho a contribuir é no sentido de realmente elogiar a tua obra e de que essa obra, para além dela ser uma obra técnica escrita por um jurista cujo processo de formação e da própria experiência de vida fez com que a gente tivesse um tesouro em nossas mãos, que ele seja e uma obra que eu falo que é um tesouro quando a gente pensa na perspectiva da pesquisa que foi desenvolvida, mas eu acho que para além disso, a linguagem que o professor usa, ela também é uma linguagem que ela acaba transpondo a ideia da linguagem da própria academia e do direito, mas ela permite que outras áreas do conhecimento também compreendam e que abram um debate para essa discussão que já está mais do que atrasada sobre a perspectiva de como é que a gente garante esse processo de inclusão e de transformação. E quando o professor Adilson trata da questão dos privilégios e de como esses privilégios devem ser superados, eu acho que ele abre uma série de precedentes e caminhos para que a gente possa entender quais são os custos dessa discriminação, e aí ele está falando de custos emocionais, ele está falando de custos em dinheiro, porque você pode até estar ganhando mais dinheiro não pensando no processo de discriminação, mas será que é isso mesmo? Quando a gente fala de desenvolvimento econômico objetivamente precisa estar ligado a desenvolvimento social, senão a gente não consegue uma sociedade que viva com justiça social e a gente não consegue ter uma sociedade mais igualitária e uma sociedade que consiga sair desse fosso, né, do subdesenvolvimento. E aí eu acho que essa obra do tratado antidiscriminatório impacta as ciências humanas, impacta as ciências sociais e impacta de sobremaneira o raciocínio que a gente deve ter em relação ao mercado e à organização desse mercado. Eu agradeço a possibilidade de poder trocar de alguma forma e a possibilidade de ter recebido essa obra nas mãos para poder estudar e de alguma forma divulgar todo esse conhecimento e fomentar aí um momento de transformação, não só para os nossos estudantes, mas para a sociedade como um todo. Obrigada, professora Natália. Devolvo a palavra. Obrigada, professora Alessandra. Antes de passar a palavra ao professor Tiago, eu gostaria de lembrar de que é possível encaminhar questões, né? Então tem um link no próprio descrição do evento no YouTube, no Slido. Então, por favor, encaminhe, a gente vai ter um tempo para isso ao final. Passo a palavra, então, ao professor Tiago, que terá 10 minutos também. Boa tarde a todos e todas e todos, é um prazer enorme estar aqui, Adilson, acho que eu queria começar só, enfim, agradecendo por essa obra, como a professora Alessandra disse, eu acho que o senhor coloca a discussão sobre direito discriminatório no local onde ela deveria estar, né, há bastante tempo no Brasil, um local de efetivamente de destaque, de importância, para qualquer acadêmico que já estudou em outros lugares fora do Brasil, e não precisa ser só Estados Unidos, Europa, basta ver África do Sul, Colômbia e outros lugares, a discussão sobre antidiscriminação está muito mais colocada dentro do direito como uma área do direito, né, como um direito civil, como direito penal, e eu acho que o seu tratado ele coloca ali, eleva o nível do debate sobre antidiscriminação no Brasil, coloca a discussão sobre antidiscriminação efetivamente nos panteões da,
do direito, do ensino do direito e da doutrina jurídica. Então, portanto, eu agradeço efetivamente por essa obra, justamente por fazer isso, né, por dar ali o devido respeito à antidiscriminação dentro dos panteões do direito, que a gente sabe que o direito ele foi construído academicamente essencialmente por juristas brancos e com raríssimas exceções, e eu acho que há muitas pessoas aqui dessa mesa, né, tanto o livro da Natália trazendo o movimento negro na Assembleia Constituinte, os escritos e o ensino da professora Alessandra também traz isso, o professor Dimitri com essa consciência também trazendo a questão de discriminação na análise constitucional, eu acho que o senhor faz isso muito claramente, então eu tenho um profundo respeito por essa obra nesse sentido, eu queria começar com esse tom. Eu acho que alguns pontos que eu poderia trazer aqui, espero que eu faça sentido depois de 6 horas de aula em seguida, eu queria primeiro começar, eu acho que trazer que parte da discussão de antidiscriminação e das categorias de discriminação elas surgem na literatura, especialmente em decorrência não da capacidade do direito de reagir a essas discriminações, mas, pelo contrário, pela inaptidão do direito em reagir a essas discriminações. E aí um exemplo que eu dou é, por exemplo, o próprio conceito de interseccionalidade ou o conceito de discriminação múltipla ou mesmo discriminação indireta. Diferentes categorias foram colocadas pelo direito, inclusive foram criadas não como um reflexo, muitas vezes, de uma aptidão do direito em reagir a violações, mas uma reação inaptidão do direito em dar conta dessas violações, né? Como no caso das violações de discriminações interseccionais, discriminações múltiplas e outros tipos de discriminações que não aquela direta que se dá por meio dos marcadores de diferença muito claramente. E eu acho que o seu texto ele avança muito fortemente nesse aspecto de trazer outras categorias para a literatura brasileira de discriminação, então trazendo muito claramente tanto a perspectiva de discriminação, tanto a discriminação direta e indireta, que é algo que é colocado mais recentemente no Brasil, ainda o judiciário tem um problema de efetivamente lidar com a discriminação indireta, né? Basta ver, por exemplo, nos casos de discriminação no mercado de trabalho, e aqui a professora Alessandra sabe melhor que eu nisso, na dificuldade de processar, por exemplo, bancos com relação à discriminação indireta no mercado de trabalho, mas o seu texto ele vai muito além disso, então ele coloca também a discriminação interseccional, a discriminação multidimensional, ele trata a discriminação institucional, quer dizer, organizacional e inconsciente também como uma categoria jurídica importante, e eu acho que isso o senhor avança nesse debate efetivamente por qualificar e aprimorar o debate que no Brasil muitas vezes se foca só na discriminação direta e quando muito na discriminação indireta, e eu acho que essa obra ela avança nesse sentido de trazer a necessidade do direito conseguir dar conta dessas diferentes discriminações como algo importante. Então, acho que são as categorias que a sua obra traz, que eu acho que é fundamental para o judiciário trazer e avançar na jurisprudência. Penso também que eu queria te escutar um pouco, né, nas reações de... dada esse aspecto, né, constitucional da antidiscriminação e também, obviamente, do aspecto transversal, né, da antidiscriminação em diferentes áreas do direito, a pergunta é, no Brasil, né, qual o local efetivamente da antidiscriminação, do direito antidiscriminatório? Se há uma necessidade de que a gente tenha uma positivação, como outros países têm legislações de igualdade, legislações antidiscriminatórias específicas que traga esses conceitos de discriminação direta, discriminação indireta, múltipla, etc., e a gente avança um pouco nesse sentido com a recente convenção da ONU sobre contra racismo, mas se promulgada ali daqui a pouco, né, pelo presidente da República, mas de fato é uma discussão importante de qual o local do direito discriminatório no contexto brasileiro e se a gente deveria ter, a partir da sua obra, uma articulação para que houvesse uma positivação desses ou
um esclarecimento dessas de diferentes categorias de discriminação em legislações específicas no Brasil, como há em outros países, ou o movimento seria mais de aprimorar as categorias existentes, dado esse aspecto transversal, né, esse aspecto multifacetado do direito à discriminação e, portanto, até do aspecto constitucional do direito à discriminação, que deveria ser se ramificar em diferentes aspectos do direito. Então, portanto, o movimento não deveria ser de concentração, né, em um determinado dispositivo legal, mas um movimento de perceber de forma transversal onde se encaixa o direito à discriminatório. Então, acho que é algo que eu gostaria de escutar e pensar um pouco com relação a isso. E lembrando um pouco antes das categorias que você coloca no livro, né, e eu acho que tem uma parte muito interessante de um capítulo que fala sobre custos emocionais e outro capítulo também fala sobre microagressões. Me fez pensar um pouco, talvez impactado, porque eu acabei de sair uma aula onde a gente discutiu o caso do Carandiru. Talvez eu fiquei impactado um pouco para poder pensar quais dores importam, né? Porque a gente já sabe que quais vidas importam, a gente já sabe que algumas delas não importam. Mas para o direito, quais dores importam, né? E de que forma a gente consegue remediar e prover remédios jurídicos e judiciais, e não só judiciais, mas outras formas de remediar situações de dores, né? E eu acho que aí eu estou usando termos dores de amplamente para poder referir ao que o senhor chama de custos emocionais e também de microagressões, que muitas vezes escapam do direito, seja porque não se entende que aquela violação ao bem jurídico tem uma lesividade considerável, então, portanto, não atrai a atenção do direito. Então, como o direito consegue, de fato, enfrentar e remediar essas diferentes dores e fazer com que essas dores importem, né? E aí eu lembro, por exemplo, quando a gente vai olhar para casos de morte pela polícia, a gente percebe muitas vezes de que a posição das dores da família e das pessoas que sofrem, né, com as dores da morte pela polícia, também muitas vezes não é levada em consideração, né? E muito tão pouco, obviamente, o processo penal é adequado como um local para esse tipo de dor. Mas mesmo o direito civil de indenização, muitas vezes também não leva em consideração, né? Às vezes há jurisprudência, indenizações maiores para quando você é cobrado e seu nome vai para o Serasa do que quando você tem uma pessoa, um caso de violência, um caso de discriminação. Então, quais dores importam para o direito e quais dores não importam para o direito, como a gente remedia isso, é algo que eu queria te escutar. E talvez no último minuto que eu tenho, falar um pouco sobre o que a professora Alessandra trouxe, do aspecto de governança corporativa, do aspecto do direito empresarial e do direito das corporações, que eu acho que é algo interessante aqui, ligando um pouco com a minha área, que é direito internacional. Eu tenho visto muito, inclusive com a professora Michelle Raton, na GV, da ascensão, né, de parâmetros de governança e parâmetros como, por exemplo, o ESG, né, de meio ambiente, social e de governança, que muitas vezes se baseiam na autorregulação desses diferentes atores privados, né, e na possibilidade de que tanto aspectos de antidiscriminação sejam e tantos aspectos de equidade em diferentes áreas sejam incorporados ao que a gente chama de ESG. Só que muitas vezes o aspecto S, né, o social do ESG, ele fica, especialmente no Brasil, muito limitado a coisas muito específicas, ao cumprimento da lei já posta, né? Então, combate ao tráfico de pessoas, ao trabalho escravo, ao trabalho infantil, e quando muito, um pouco mais do que isso. Então, a minha pergunta é: o mundo caminha cada vez mais para uma autorregulação dessas instituições, do ponto de vista de equidade, ético e antidiscriminatório. Como que o direito consegue influenciar um direito estatal e não estatal, né? Pensando que a gente vive num mundo onde o direito global tem um aspecto muito importante, e um direito não necessariamente centrado no Estado, mas que as instituições financeiras, instituições e as corporações e privadas têm um poder muito grande, dado haja vista aí os parâmetros de ESG. Como que o direito antidiscriminatório pode ser acoplado a esse direito, né, essa autorregulação privada,
lembrando os estudos críticos clássicos, né, de que existe uma convergência de interesse entre o capitalismo e o racismo, uma convergência de interesse na manutenção das coisas do status quo. Então, portanto, como a gente consegue interferir sem necessariamente reestatizar tudo, né, ou seja, sem necessariamente ter só a mão do Estado para interferir, porque a gente já sabe que isso é importante, mas que a gente também está vivendo num mundo hoje de regressão do direito do Estado e cada vez mais de uma autorregulação. Então, como isso se dá na sua visão? Desculpa, eu passei um minuto aí da minha... Achei que eu tinha menos coisa para falar, acabei falando mais. Mas muito obrigado, Adilson. Tenho um profundo respeito intelectual pela sua obra e pela sua trajetória. E eu acho que aí você pela perdão da informalidade, mas acho que o senhor traz aí, recoloca o direito discriminatório no panteão aí do direito e eu acho que eleva o nível do debate. E eu agradeço muitíssimo enquanto acadêmico por isso. Professor Thiago, obrigada pelas considerações. Professor Adilson, foram 40 minutos de considerações e muitas provocações aí. Eu não queria estar na sua pele para comentá-las em 10 minutos, mas é o tempo que a gente vai abrir para o senhor reagir, então, para que a gente deixe 20 para as perguntas que vão chegar e a gente consiga encerrar, tá bem? Perfeito. Mais uma vez, eu quero agradecer essa oportunidade de estar debatendo a minha obra com pessoas que são interlocutores, pessoas pelas quais eu tenho um tremendo respeito e pessoas que, na verdade, têm me ajudado muito a escrever esse trabalho, não é? As minhas últimas obras, porque eu realmente não tenho... vaidades intelectuais, eu discuto tudo que eu escrevo, telefono para a professora Alessandra 3 horas da manhã, professora Alessandra, tive uma ideia para um próximo livro, não é? Quando ela está bem-humorada, ela diz, isso é uma loucura, vai dormir, mas quando há alguma coisa minimamente sensata, não, vamos, tudo bem, são 3:30 da manhã, mas vamos conversar um pouco mais. Então, né, eu devo muito, se essas obras têm alguma qualidade, eu devo isso a esse círculo de interlocutores que eu consegui construir ao longo dos 6 anos. E uma pessoa que tem sido um debatedor, uma referência para o meu trabalho, é o professor Dimitri de Moles. E, professor Dimitri, eu concordo plenamente com a sua caracterização do direito antidiscriminatório como um direito agonístico. Porque se nós perguntarmos para as pessoas na rua, para juízes, promotores, advogados, defensores, se eles concordam com a ideia de que todas as pessoas dentro de uma sociedade democrática deveriam ser tratadas de maneira igualitária, todos dirão que sim, com certeza e tal. Mas, certamente, eles não concordam com os mecanismos que nós devemos utilizar para criar essa igualdade. E, portanto, está aí um dos motivos pelos quais o direito antidiscriminatório tem como uma de suas dimensões administrar conflitos e também produzir consenso, produzir parâmetros para a construção de um consenso de como nós devemos construir o processo, não é? Alcançar, melhor dizendo, a transformação social, o projeto de transformação social que está na nossa Constituição. E é exatamente por compreender a Constituição como um projeto de transformação social que nós devemos mesmo enfatizar esse caráter, não é? essa capilaridade do direito antidiscriminatório. Ele realmente é algo que diz... Não, ele é uma disciplina, ele é um campo de estudo que tem a sua autonomia, mas ele também compreende uma série de princípios, de parâmetros que são relevantes para
todos os outros campos do direito. Para o direito civil, para o direito penal, para o direito urbanístico, para o direito administrativo, com toda certeza. Então, a forma como nós pensamos a igualdade, a liberdade, a relação entre esses dois princípios, o que nós podemos caracterizar como discriminação, que parâmetros políticas públicas devem ter, como nós devemos desenhar políticas públicas, o direito antidiscriminatório tem muita coisa a dizer para nós que somos operadores do direito, que somos gestores públicos, que somos sociólogos, cientistas políticos e que estamos operando em todas essas áreas. E, sim, um dos objetivos fundamentais do direito antidiscriminatório é realmente não apenas efetivar, mas a efetivação do ordenamento, não é? Desse sistema protetivo de direitos já é em si uma forma de promoção da transformação social, tá? E essa transformação social, ela pode ser alcançada quando nós defendemos igualdade como tratamento puramente simétrico em certas áreas, como, por exemplo, no processo penal, tá? E esse processo de transformação pode ser alcançado quando nós defendemos um conceito de igualdade em um caráter substantivo, inclusivo, relacional, em outras áreas. Professora Alessandra, decidi incluir este capítulo sobre governança corporativa e a compliance antidiscriminação neste livro. Eu pensei em escrever um livro em separado, mas eu penso que o tratado, a obra, adquiriu uma unidade. Tá? Posso estar enganado, mas ela adquiriu uma unidade. E para as pessoas que estão interessadas em analisar governança corporativa, a obra fornece, os capítulos anteriores fornecem um mapa muito claro do que essas pessoas que estão interessadas precisam fazer. E, como todos nós sabemos, os direitos fundamentais têm uma dimensão objetiva, os direitos fundamentais têm uma dimensão horizontal, e isso significa que não são apenas instituições públicas que têm o papel, e também, de uma certa forma, já respondendo às perguntas do professor Tiago, em produzir a inclusão. Os atores privados também. Atores privados podem ter um papel relevante nisso. E logo no primeiro, na introdução e no primeiro capítulo, eu afirmo que essa obra poderia ter sido escrita de diferentes maneiras. Eu poderia ter utilizado como fundamento da elaboração dessa obra sobre direito discriminatório a ideia de igualdade, a ideia de liberdade, mas eu optei por trabalhar com o conceito de dignidade humana e, especificamente, uma compreensão da dignidade humana que está calcada na ideia de que todas as pessoas devem ser vistas como atores sociais competentes. E as diferentes formas de discriminação que nós sofremos na sociedade têm esse efeito. Classificar algumas pessoas como indivíduos que merecem respeitabilidade e outras pessoas que não merecem respeitabilidade exatamente por não serem atores sociais competentes. Então, passando para a resposta do professor Tiago, que é uma pessoa que eu também tenho grande admiração, embora ele não se recuse a me emprestar livros da bela biblioteca dele, mas tudo bem, as pessoas têm ciúme mesmo dos livros, devem ter e tal, mas eu acho que nós poderíamos fazer, não é? Talvez isso exija um nível maior de reflexão, mas eu acho que seria importante, de alguma forma, a incorporação, a positivação
mesmo de determinadas categorias. Eu estou agora participando dessa comissão de intelectuais que está, como o senhor sabe, o senhor faz parte da mesma comissão que, não é? Que está escrevendo reestruturando a discriminação, a legislação antidiscriminatória deste país, e eu creio que é relevante mesmo nós incluirmos a teoria da discriminação indireta, o que é o racismo estrutural, o racismo institucional, o racismo organizacional, quando nós formos, por exemplo, rever o direito, o estatuto da igualdade racial. Alguns desses conceitos estavam presentes, mas, como o professor Dimitri observou, o direito antidiscriminatório tem esse caráter agonístico. O relator do estatuto era um indivíduo de extrema direita, influenciado também por pensadores de extrema direita, que acabaram, não é, eliminando uma porção desse estatuto que teria, né, uma força transformadora maior. Bem, esta obra, né, pelo menos eu espero, que ela seja também um ponto de partida para a mudança da cultura jurídica brasileira. A forma como nós pensamos e ensinamos o direito. Porque o processo de transformação social que o direito antidiscriminatório pretende produzir também requer uma transformação e reconstrução da cultura jurídica. Então, é por isso que eu escrevi essa obra, é por isso que eu estou finalizando um pequeno manual de educação jurídica antirracista, tá? Exatamente com o propósito, daqui a pouquinho eu enviarei para vocês, né, para vocês também lerem. Não vou telefonar para as senhoras 3 horas da manhã, viu, professora Alessandra? Então, não é? Para que vocês também possam me dar, não é, as suas impressões desta obra. E, finalizando, professor Tiago, a minha próxima obra, depois do pequeno manual, se chama Por que os seres humanos sofrem? Uma teoria psicológica dos direitos humanos. E a ideia dessa obra surgiu de uma conversa que eu tive com a filósofa Djamila Ribeiro. Ela era secretária de Direitos Humanos na gestão Haddad e ela propôs um programa de atenção a mães negras, a mães que tiveram seus filhos assassinados pela polícia. Isso já surgiu no final da gestão de Haddad, não foi para frente, etc. Mas eu pensei, poxa, eu podia escrever algo sobre isso. E, em função disso, eu tenho me aproximado desse campo da psicologia social, que é o interacionismo simbólico. Esses autores estão interessados em analisar qual é o papel do estresse emocional, de como processos sociais, processos discriminatórios produzem estresse emocional e como esse estresse emocional produz doenças. E eu caracterizo o direito nessa obra como direito de ação. Porque quando nós estamos falando em direitos humanos, nós sempre pensamos na coisa: ok, eu preciso de direitos, do direito à educação, do direito ao trabalho, e uma vez que eu tenho esses direitos, ótimo, não é? Eu vou poder fazer todas as escolhas que sujeitos racionais, não é, podem fazer quando têm esse reconhecimento. Não, as coisas não operam exatamente assim, porque os seres humanos não são apenas direitos racionais, são sujeitos racionais. Os seres humanos também são sujeitos psicológicos e a nossa presença no mundo se dá por meio da nossa apreensão, não é, das relações sociais, do processo de intersubjetividade, que marca a constituição da nossa
ideia de representação de sujeito e de como que nós somos ou não vistos como atores sociais competentes. E quando você não é visto como um ator social competente, no lugar de um censo, não é? De autoverificação constante, você tem o que as pessoas chamam de desamparo aprendido. O desamparo aprendido produz estresse emocional e o estresse emocional produz doença, motivo pelo qual a maioria das pessoas que suicidam no Brasil são pessoas negras, são homens negros homossexuais. Eu tenho, e é interessado, mais uma vez, interessante, mais uma vez, voltar à pergunta do professor de Moulis, porque quando eu terminei de escrever essa obra, não é? Eu estava conversando mais uma vez com a professora Alessandra, dessa vez eu acho que foi mais cedo, acho que foi 12h30, alguma coisa assim, e eu falei, professora Alessandra, eu sei tudo sobre discriminação, tudo. Como eu sou membro de diferentes minorias, se eu já não sofri uma discriminação, eu já escrevi sobre ela. Bem, aí no dia seguinte, chega um aluno, professor, o senhor orienta iniciação científica? Sim, eu oriento. Professor, eu quero escrever, eu tive a sua aula sobre microagressão e eu quero escrever um projeto de iniciação científica sobre isso. É mesmo? E o que te chamou a atenção nessa aula? Eu sou motofretista, eu trabalho como entregador de aplicativo e a minha experiência cotidiana é essa, essa e essa, essa. Então, assim, um novo mundo completamente desconhecido, não é? Abriu-se para mim. Eu não tinha a menor ideia de qual é a experiência cotidiana dessas pessoas. Mas, não é? As teorias do que seja igualdade, do que seja discriminação, oferecem elementos para nós entendermos a situação de mais um grupo que está em uma situação significativa de desvantagem social. Então, eu creio que não é essa é a relevância dos temas tratados nessa obra. Professora Natália? Obrigada, professor. A gente incentivou bastante as pessoas a enviarem perguntas, né? Eu acho que eu, talvez fui falando ao longo do evento, né? Dessa possibilidade, mas acho que as pessoas estão bastante reflexivas em relação a tudo. Okay. Recebemos uma questão até agora, okay. Talvez se alguém ainda quiser fazer, dá tempo. Mas essa pergunta, a pessoa diz, né? Se a gente tivesse a possibilidade de implementar uma primeira reforma jurídica que tivesse a ver com o combate à discriminação, por onde o senhor começaria? Modificando a educação jurídica. Modificando os currículos escolares. Tá? Então, modificando nos seguintes termos. Não apenas incluindo uma disciplina de direito antidiscriminatório, mas, não é, criando um programa de ensino jurídico no qual a discussão sobre racismo, sexismo, homofobia tivesse um caráter transversal. Então, neste pequeno manual de educação antirracista, eu estou escrevendo esse livro com outros dois professores negros, nós começamos dizendo o seguinte, a transformação, nós precisamos transformar a cultura jurídica brasileira. E essa transformação requer uma mudança do tipo de epistemologia que nós utilizamos para ensinar o direito. Então, nós vamos olhar, primeiro, para o que deve ser um projeto pedagógico dentro do direito compatível com a ideia de transformação social. Então, nós vamos olhar para Bell Hooks, vamos olhar para Paulo Freire e vamos procurar, não é? Vamos olhar também para o pedagogo brasileiro Miguel Arroyo, que vai falar sobre a necessidade da construção de uma educação pluralista, multicultural. Depois, nós vamos olhar para a teoria decolonial, a teoria feminista, a teoria racial crítica, a teoria queer, para
encontrar, formular um tipo de perspectiva epistemológica na qual nós vamos analisar o direito constitucional, o direito penal, o direito administrativo, o direito civil, o direito de família, eu esqueci qual outro que nós incluímos, mas não é, o direito comercial, não é, viu, professor Alessandro? E outras obras também. Então, a minha primeira preocupação seria mesmo a modificação do currículo jurídico nesse termo. Justiça social precisa ser um elemento transversal do ensino de todas as disciplinas. Muitos professores negros, muitas professores mulheres, muitas professoras, muitos professores gays me procuram, mas como é que eu vou abordar a questão racial, a questão... Não, você não vai chegar falando, olha, gente, nós precisamos discutir o direito de minorias raciais. Não. Olha, gente, o objetivo de uma faculdade do direito é a produção da justiça. E, dentre essa grande questão sobre a justiça, uma delas é a questão racial, da justiça racial. Então, no nosso curso de Direito Administrativo, nós vamos estabelecer a seguinte pergunta. Como nós vamos utilizar o direito administrativo para produzir a justiça social? Entre elas, a justiça racial, sexual, etc. Então, isso precisa ser um projeto institucional. Poxa, já dei o livro todo. Pô. É bem mais complexo. Professor, eu agradeço. A gente não recebeu outras perguntas, mas então eu gostaria de encerrar, okay, dizendo que é um privilégio, né, na minha geração já contar com uma geração como a sua, né, e gerações que vieram antes, traçando esse caminho mesmo, né, enfim, acho que eu já tenho a possibilidade de experimentar essa mudança no ensino jurídico, né, ainda no finalzinho, né, na pós-graduação, mas já é muito importante. Então, agradeço muito, é um prazer mesmo estar aqui, é uma honra ter como antecessores, né, professora Alessandra, enfim, professor Dimitri também, o Thiago como contemporâneo, e eu espero que a gente tenha forças também para seguir pensando o direito dessa nova forma, né, e de uma forma que, de fato, a gente consiga chegar ao objetivo do teu livro, né, de transformação social que nós tanto queremos. Bom, o livro do professor, né, o Tratado de Direito Antidiscriminatório, ele está disponível, foi publicado pela editora Contracorrente, né, bom, temos várias propagandas por aí. É possível adquirir no site da editora mesmo, mas também na Amazon e nas principais livrarias. Então, queria convidar todos que nos assistem a seguirem trabalhando com esse tema. Tem uma última, uns 45 aqui do segundo tempo, uma provocação para fechar mesmo, e eu vou lê-la então, e aí o senhor conclui, já podemos encerrar. É o seguinte, no seu livro, né, Pensando como um Negro, o professor compartilha experiências que são extremamente conhecidas por alunos negros pelo Brasil afora. Que mensagem você daria a esses alunos? Nossa! Bom, o livro já é uma grande mensagem, né? Uma longa mensagem e tal. Mas a minha mensagem principal é de que nós, negros, quando estamos no meio acadêmico, devemos assumir uma série de compromissos. Compromissos, primeiro, conosco mesmo, com nós mesmos, não é? Sobre os propósitos que nós queremos atingir com a nossa vida, não é? Se eu quero ser advogado, promotor ou juiz, alguma coisa dessa natureza. Mas também é importante
que nós estejamos cientes de que nós podemos ter uma ação transformadora. Nós podemos desenvolver ações transformadoras. E quando nós estamos produzindo, escrevendo sobre a experiência de grupos minoritários dentro do direito, quando nós estamos falando da experiência da pessoa indígena, da pessoa com deficiência, da mulher negra, do homossexual negro, da pessoa portadora de sofrimento mental, nós estamos abrindo conhecimento para a sociedade e nós estamos, portanto, possibilitando a transformação. Porque, veja, eu não creio que seja uma coisa circunstancial que este livro tenha sido escrito por um homem negro periférico, não é, que pertence a diferentes grupos minoritários. Realmente não é, sabe? Então, esse livro ele é legado primeiro de todo o esforço da minha mãe. Né? Os que leram o livro viram a foto dela logo nas primeiras páginas, né? Na terceira ou quarta página do livro. E o livro é exatamente a experiência cotidiana de mulheres negras periféricas lutando para que seus filhos possam ter uma melhor, não é, condições de vida. Então, eu estou levando adiante esse legado e todos nós, homens e mulheres negros, não é, que estamos dentro do espaço acadêmico, podemos contribuir para isso, para a justiça social. Mais uma vez, obrigada, professor. Então, assim encerramos essa mesa e mais uma vez grata pela oportunidade de estar aqui.